surgir uma estrela no céu cada vez que eu sei sorrir. Ah, de apagar uma estrela no céu cada vez que eu sei chorar. Então, eu sou Mohamed da Alexandria. Meu nome é Mohamed Hilal. Meu sobrenome Hilal significa lua crescente. E se a família é muito boa. Esse nome é muito famoso na Alexandria. E morei na Alexandria quase 20 anos. Viajei 2 anos na Rússia, Dubai, mais meus sonhos. Estudei na Universidade do Fine Arts, Belas Artes, e foi muito boa experiência na minha vida. E até agora essa experiência faz parte da minha vida, das minhas pinturas, meus desenhos. Gosto muito, porque minha mãe também, quando eu fui criança, ela gosta muito para desenhar, faz para mim árabe, com letras do árabe, porque tem, como eu falei para você, tem umas arte, como escrever como árabe, como faz arte como árabe, porque as letras do árabe lindas, com pontas, cada ponta chama, que significa como estrela no céu. Então eu fiquei estudando como faz letras árabe com arte, essas coisas. Fiquei muito bom, foi quinto do Egito toda esse arte, e com o tempo tudo é como pintar, como faz cores, faz coisas muito mal, mas essa cor é linda. Depois entrei na universidade, depois escolas, e fiquei estudando esculturas, pinturas, graphics e mosaico. Esse foi o primeiro ano, e outros 4 anos estudei só pinturas e mosaico. Todas as escolas do arte sobre pinturas, histórias do arte, estilos do arte, até eu escolhi meu estilo, coisas diferentes. Meu projeto de formatura chama City of the Locks, assim, não sei como falar português, mas foi muito bom exposer esse projeto na Biblioteca de Alexandria, foi da melhores do projeto no Cairo também. Viajei para a Rússia, faz workshops em Dubai, e depois fui na Turquia, e agora no Brasil, e agora na Gamboa. É vida boa, porque a Gamboa para mim é um paraíso aqui. Todas as pessoas especiais, não sei. Às vezes, quando vai a Florianópolis, aonde você é? Na Gamboa? Onde Gamboa? No Brasil? Sim, no Brasil tem pessoas brasileiras que não sabem, não conhecem onde é o Gamboa. Mas esse Gamboa é um lugar para mim muito lindo. Mano, morei aqui, aprendi muitas coisas na vida, amizades, fiz muitos amigos, todos do Brasil. Porque tem muitas pessoas vindo aqui para passar a temporada, verão. E como Henrique Schuckmann também, artista muito, muito bom, personalidade dele muito boa, aprendi muitas coisas com ele. Aprendi português com ele também, muitas coisas. E Nelly aqui, mãe e pai, Nick e pai, Nelly e mãe. E agora eu aqui voltei de novo para pintar, fazer projetos com Nelly. Vamos ver a vida como vai.
Eu procuro a felicidade para mim, para os amigos, porque lá a arte significa comercial, só. Tem que fazer arte para vender, não é isso. Por exemplo, a Nelly aqui está fazendo arte para prazer, para ela, para sentir a felicidade, para sentir energia sai, para mostrar às pessoas a energia dela sai. Não é para fazer uma aventura para vender, mas também quando a pessoa compra a tua aventura, mostra no lugar, casa, também trouxe felicidade para você, não é só materiais. Então eu quero ficar aqui no Brasil por enquanto, trabalho com arte, faz minhas coisas, mostrar minha arte para o Brasil, para meus amigos. Fora do Brasil, porque pensando vai em Argentina, vai em Chile, Peru, depois Europa. Vamos ver. Tem que ter grana também para fazer isso. A primeira coisa que aconteceu no Brasil, eu não gostei. Eu achei no Brasil todo assim. Mas depois eu contei com amigos, pessoas, não, o Brasil tá um lugar lindo. As praias, natureza, lugar muito lindo. Para mim é melhor da Europa, porque eu fui na Europa, já fez tudo. Tá cheio das pessoas. Europa vai para conhecer lugares, mas não dá para morar, não dá para ficar. Aqui dá para ficar. Até eu comprei um terreno aqui, e falei, eu quero fazer casinha. E para mim, eu trabalhei um ano inteiro aqui na Bazar do Henrique, faz esse projeto 300 mil pastilhas, uma por uma, sabe? Como isso? todo dia, 6 horas por dia, mais ou menos. Ninguém me ajudou, só uma namorada foi da Argentina, ela vem aqui, ela me ajudou 2 meses, mais ou menos, chama Martina, ela é minha querida. E depois fiquei sozinho, trabalhando o ano inteiro. E Nick tá, também, ele faz aqui, ele ajuda, ele tem óleo boa no mosaico também. E passou, e foi como sonho, porque foi nada, um barete grande, quanto 9 por 16 de altura, e largura 9. Foi nada, depois tudo pronto, uma baleia grande, e peixes, e fundo do mar, as pessoas, tem muitas pessoas vêm, porque a sponsor esse projeto da Curitiba, chama Rossi, o grupo do Rossi de Mosaicos. Eles que mandam para nós o material, mandam tudo. É material, na verdade, é reciclado. Não há pronta, perfeita. E nos limpa, nos faz. E coloca e ficou perfeito, ficou lindo. Show na Gamboa. Por exemplo, quando eu fui trabalhando com mosaico, foi mais coisa como você falou agora. Isso é uma pergunta, porque fica o dia inteiro, 6 horas, colocando uma por uma. Cada uma para mim é uma história. Olha, eu penso, quando foi a minha vida, quando foi no Egito, minha vida, minha arte, minha escola, minha família, porque eu deixei tudo lá. E eu aqui, por que está fazendo esse mosaico? Porque eu gosto, porque eu quero. Eu quero fazer isso para minha família, olha isso e gosta, ela fica proud of me. Esse projeto foi para mim um sonho para ficar forte e mostrar para as pessoas também. Eu aqui faço uma coisa, faz um projeto. Então, esse projeto do Henrique, Baramar, com o mosaico, foi uma experiência, deu para mim uma força na vida, uma energia boa, muito boa. Esse foi na Gamboa, inverno e verão, não sai, só trabalha. Depois desse show que eu falei minha história para você, foi forte, então tem que como imitação, foi imitação na Gamboa, uma alma, trabalha com arte, mosaico, encontra com pessoas, faz amizades, e também pensando na minha família, meus amigos, minhas irmãs, eu tenho 2 irmãs, e uma doutora e outra ainda na escola. Ai, Zina.
Eu também lá no Egito, homem, quando tem filho, e primeiro filho, e homem fica mais, tem valor, muito valor, sabe? Eles amam ele, ele faz tudo para ele. Quando ele sai, como luz da casa, não tem luz, sabe? E para eles, é para mim também difícil, mas eu tenho que fazer minhas coisas, não dá para ficar lá sempre. Eles têm que entender isso, agora eles começaram a entender. Eu fui feliz por isso. Mas ela tem muita saudade. Tem muita saudade de falar árabe. Eu tenho agora um amigo de Síria, mora na Garubaba, e sempre eu falo com ele. E é bom árabe. Árabe, um pouco grego, inglês, português, um pouquinho espanhol. Isso é isso. Mas árabe é a minha língua. Egípcio, mas eu entendo outros árabes, porque árabe, como espanhol, do Chile, Argentina, Uruguai, tem palavras diferentes, mas não se entende tudo. Ah, depois terminei esse, foi na Florianópolis, trabalhei com um pessoal italiano, chama Roberto Petrelli, na Lagoa da Conceição. Ele tem um estúdio muito lindo também, chama Eres Vitrais. Trabalhei com ele, fiz quatro projetos, Cristos, Santos, e com desenhos primeiro no papel, quase 2 metros, faz figuras, e depois coloquei isso embaixo. Tem pessoas que foram trabalhando comigo para cortar os vidros para mim. Eu coloco o desenho em cima de novo, as papel em cima do vidro, queima no forno, depois coloca as cores. É um trabalho bem interessante. Fica a obra chumbo, sabe chumbo? Eles colocam, depois eles colocam chumbo para ficar juntos. Obra 2 metros por 120, uma coisa linda, grande. Para igrejas no Rio Grande do Sul, fui trabalhando. E já terminei o meu contrato, foi 5 meses. Mas foi boa a experiência também. Porque quando eu cheguei no Brasil, eu trabalhei com esse cara. E 2 anos atrás, primeiro trabalho, eu trabalhei com ele. Porque foi morando no Praia Mole. E é caminha, pergunta, quero trabalhar, quero isso. Ah, tem uma artista aí, mostrei meu trabalho, meu currículo. Ah, ele gostou, vamos trabalhar. E depois ele mandou para mim mensagem antes eu terminei esse projeto do Henrique, com o Henrique. Mas eu falei, ele tem que ir mais 2 meses para terminar esse projeto mosaico para mim, sonho aqui para terminar. E terminei, eu fui lá. E agora terminei, passei a verão aqui. E também inventando algumas pinturas, passando, aprendendo a vida ainda. Foi boa experiência. Às vezes eu faço fotos e pinto. Exatamente, mas o que eu prefiro sair, vamos hoje para a praia à tarde, vamos amanhã para a Encantada, vamos a outro lugar. E tem tempo para mim, quando olha, tira a foto na cabeça, fica na cabeça a foto. E depois eu volto aqui, pego lá nos céus e faz uma aventura. Ah, claro, não vai ficar na mesma coisa, eu vi, mas esse meu... sentimentos, meu expression. Todas essas pessoas eu fiz com esse estilo, porque não quero mais, olha a foto, faz como máquina. Não é máquina, é o artista. Acho que também fica mais linda, mais interessante, mais... tem vida, tem alma. E também faz trabalho, se a pessoa quer uma aventura, alguma coisa, faz, não é um problema.
Mas meu trabalho, meu gosto, essas coisas assim. Eu também gosto de fazer coisas grandes, como ele faz. Mas tem que ter espaço, mas tem que ter muitas coisas. Mas vamos ver. Ah, para mim a arte é a minha vida. E cada artista também acho que para ele a arte é a vida. Para quando faz uma obra de arte assim, termina e vem uma pessoa e fala: ah, que lindo, já estou satisfeito, não quero nada mais. Essa é a minha vida, a arte. Ah, eu respeito cada pessoa, tem trabalho dele, tem vida dele. Mas essa é a minha vida, respeito ela e quero pessoas que respeitem a minha vida com arte. Obrigado. Uma estrela no céu cada vez que eu sei sorrir. Há de apagar. Uma estrela no céu cada vez que eu sei chorar. O contrário também bem que pode acontecer. De uma estrela brilhar quando a lágrima cair. Ou então de uma estrela cadente se jogar, só pra ver a flor do seu sorriso se abrir. Absurdos contanto que a vida seja assim. Sim.